Tekken 7, finalizando todos os personagens, bora! A última que a gente finalizou foi com a Kunimitsu, agora a gente vai com o Ganryu. Ah, aqui dá pra selecionar uma roupa. Ai, que legal. Olha uns visual maneiro. É porque eu tenho todas as DLCs, né? Tenho tudo aqui. Aí por isso que aparecem uns visuais maneiro. Que legal. Olha, bobo da corte e tudo, ó. Olha o Yoshimitsu. Só as roupas do mal. Olha aqui, ó, dos tubarão. Tá maluco, absurdo. Vamos lá, Ganryu. Mas eu não com as originais mesmo. Ganryu tá com visual muito louco aqui, hein? Barbinha, pá. Gostei. Ele ainda é lutador de sumô, mas ele tá com essa roupa toda no esquema. Adorei. Muito legal. Olha a cara do Paul. Nossa, o Paul no 8 tá com cabelinho, né? O que que fizeram com o Paul lá? É, envelheceu, né? Ó. Ele ficou legal mesmo. Round 1. Fight. Que louco. KO. Round 2. Fight. Que legal! Adorei essa jogada. É engraçado. Devil Jin. Que alegria. Infinite Azure 2. Round 1. Bonito esse cenário. Esse aqui é um golpe padrão desde o primeiro Tekken, hein, ganhou. Que ele tem lá no primeiro Tekken, né? Ele só não aparece no terceiro Tekken. Terceiro e quarto jogo da série, né? Aí ele volta no 5 e depois ficou. Quem tá desde o primeiro Tekken até hoje é o Yoshimitsu, a Nina... Só. Os Jack não vale, porque muda as versões. O King também muda. Ah, o Kazuya também, né? Não, o Kazuya não aparece, não participa do terceiro jogo. Não, Yoshimitsu e a Nina. Tem mais alguém? O Lau também no terceiro jogo ele não participa, entre o filho dele, que é o Forest Lau. O Paul. O Paul também, que é desde o primeiro jogo. Desde o primeiro jogo. O Kuma. Kuma. Não sei. O Kuma tem no Tekken 3? Tem, né? Fight. E a Katarina? Essa é uma personagem muito legal. Espero que você volte no 8. O Ganyu aqui é mó legal. Outros personagens aqui tá legal. Essa roupa dele eu achei absurdo, pô. Me lembrou o Jinbei. Jinbei não. Falei errado. É outro personagem do Samurai Shodown. Fiz uma roupa lá. Não é o Jinbei, não. Tá lembrando. Ou tá lembrando o Jinbei? Não. É outro. Samurai Shodown traímos aqui, viu? Também saga. É muito jogo. Um dia, ou eu vou trazer tudo isso, ou eu não trago nada. Um dia, vocês vão ver. Pô, parou de publicar no canal? Sumi. Cansei. Mas o plano não é esse. O plano é seguir sempre em frente. Round 1. Fight. Que delícia! E combem. Pegou?
Pô, todos os RG Art aqui é legal, pô. Todos. Muito legal. Round 2. Fight. Vai. KO. You win. Kazumi. Vamos lá. Você é muito legal. Você morreu, né? Acho que você não volta mais nenhum jogo. Mas, pô, adorei você. Achei muito fera. É igual o Rehashi. Dá a entender que ele também morreu. Que ele não vai voltar mais, né? Tanto que no 8 o foco é esse mesmo. É o Jin lá com o pai dele. Toda essa treta. Vamos ver como vai ser lá, né? Ainda tem chão lá no 8. Ô, danado. Já vai se transformar. Toma. Toma. Mais forte que o cão. Então faz. Mas vem com vontade mesmo. Vai ser dessa vez. O normal aqui é bem tranquilo. É porque também os combos é muito rápido, né? Só que lá com o Akuma não tava tranquilo não, normal lá. Espera lá. Aí foi no Easy mesmo e foi sofrido, viu? Foi sofrido. Vocês viram aqui, tá aí no canal já. Enfrentando danado. Tá maluco. Olha lá, acabou, porque depois vem os créditos, é isso. Gangyu, Tekken 7, pago. Você assistiu até aqui, muito obrigado, se cuida, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.